Olá pessoal, eu vou estar comentando com vocês então, abordando um pouquinho esse material, essa apostila que eu enviei para vocês, né? Que fala um pouco aí do que eu trabalho com o pessoal na sala de aula dentro da disciplina de CNC, né? É uma apostilinha, né, voltada ao torneamento CNC, tá? Que é basicamente aquela atividade que eu passei para vocês, tá? Então eu vou dar uma passada, né, falando os pontos principais dessa apostilinha com vocês, e depois eu quero ver se hoje ainda eu faço um vídeo de uma programação, né, completinha. Na realidade, eu vou fazer a programação daquele exemplo que eu passei para vocês lá no material, nas orientações. Eu vou fazer a programaçãozinha passo a passo daquela pecinha lá, né? Que é aquela programação que eu já coloquei de exemplo lá, só que eu vou fazer ela, né, com áudio explicando passo a passo, tá bom? Vamos lá então. Muito bem. Então aqui, ó, eu coloco inicialmente a definição do que é CNC, né? Explico aí como que é o princípio de funcionamento do CNC, ou seja, tudo que a máquina faz é através de códigos, né? Códigos padronizados, tem uma norma inclusive para isso. Eu cito aqui na apostila alguns exemplos de comando CNC. Na realidade, o comando é o cérebro, né? É o que faz a máquina funcionar. Você carrega ele de informações, é um computador na realidade. Você carrega ele de informações, ele compila essas informações e transforma isso em movimentação da máquina, né? Troca de ferramenta, liga, desliga fluido de corte, liga eixo árvore, movimenta a ferramenta, enfim, tudo que é necessário para fazer a peça conforme desenho, conforme pedido, né? Então tem aqui alguns, né? O que a gente usa no Senai, né, e estaria trabalhando caso estivesse na aula prática, é esse comando aqui, ó, tá? É o comando MAC9, ele tem essa cara aqui, essa interface, tá? Eu coloquei aqui a título de exemplo outros comandos também, o comando FANUC, uma das interfaces, um dos modelos do comando FANUC, que tem vários, também aqui um comando Siemens, né? Mas é só um modelo, né? Tem vários modelos de comandos, né? Isso aí é apenas um modelo ilustrativo que eu coloquei para vocês, né? Cita ali a vantagem da usinagem CNC em relação à usinagem convencional. Princípio de funcionamento aqui, gente, ó, né? A máquina CNC ela trabalha com base num sistema de coordenadas cartesianas, né? Tudo que a máquina vai fazer, toda a movimentação da ferramenta é com base no sistema de coordenadas cartesianas, né? Só que para isso eu preciso informar para a máquina pontos de interesse, né? Eu preciso informar na minha programação os pontos de interesse, os pontos para onde eu quero que a minha ferramenta se desloque, né? E o que seria um ponto de interesse? No desenho da sua peça, onde você tiver uma mudança de comportamento da linha, né, que representa o perfil da peça, esse é um ponto de interesse. Por exemplo, aqui nesse exemplo, eu tenho aqui a linha de centro, né, o centro da peça, eu tenho já inicialmente um raio, aonde termina o raio e começa uma linha reta, né, aqui eu tenho uma linha circular, né, e aqui eu tenho uma linha reta. Então, onde termina uma e começa a outra, aqui eu tenho um ponto de interesse que eu tenho que informar para a máquina, seguindo. Aqui, mesma coisa, termina a linha linear e começa uma linha circular, né? Para compor o perfil da peça. Então, aqui também eu tenho um ponto de interesse. No final do raio, outro ponto de interesse. Aqui no início eu tenho uma linha linear aqui, só que aqui ela mudou de direção. Então, quando ela muda de direção, também ali é um ponto de interesse. E lá outro ponto. E por fim aqui o final do contorno da peça, outro ponto, né? Então são esses pontos que eu tenho que informar na minha programação. Informar, como é que eu informo, como é que eu defino a posição de um ponto. Nesse caso, no caso do torneamento, através de duas coordenadas,
Eu preciso informar através de duas coordenadas, né? Que no caso do torno, está aqui, ó, né? Eu preciso informar a coordenada x, que representa o diâmetro da peça, e preciso informar a coordenada z, que representa o comprimento da peça. Então, obrigatoriamente, todo deslocamento da ferramenta eu preciso informar necessariamente duas coordenadas, x e z no caso do torneamento. E é muito importante que se entenda, quando se fala em CNC, programação de CNC, o conceito de origem ou ponto zero, onde a minha coordenada, tanto x como z, ambas vão ser zero. Muito bem. Então, à direita da minha origem eu tenho valores de z positivo, à esquerda da minha origem eu tenho valores de z negativo, para cima eu tenho valores em diâmetro positivo e para baixo eu tenho valores em diâmetro negativo. Ok. No caso do torneamento, eu tenho duas possibilidades de ponto zero, né? Em x, no sentido de x, nesse sentido aqui, ó, nesse sentido, no diâmetro, sempre vai ser no centro da minha peça. Então, no sentido de x, o meu ponto zero vai ser no centro da peça. E em z, como é que fica? Em z eu tenho duas possibilidades. Eu posso definir nessa face da direita, ou eu posso definir a minha origem nessa face da esquerda aqui, ó. São essas duas possibilidades que eu tenho. No nosso caso, né, eu costumo definir, eu acho mais fácil eu trabalhar assim, não existe um padrão, mas é questão de costume, trabalhar com um ponto zero do lado direito da peça aqui. Okay? E é assim que a gente vai trabalhar, e é assim que vocês vão fazer, podem fazer a programação de vocês. Ah, mas eu já trabalhei, eu costumo trabalhar com um ponto zero aqui atrás. Tudo bem, não tem problema nenhum. A peça vai sair do mesmo jeito. Tá? Muda um pouquinho a programação, mas se você está acostumado a trabalhar com um ponto zero aqui atrás, à esquerda, não tem problema nenhum. E aí, o que eu vou fazer? Todos aqueles pontos de interesse que eu vou informar, eles vão ser sempre em relação à minha origem. Sempre em relação à minha origem. Muito bem. Só que eu posso trabalhar, e aí a gente vai trabalhar sempre considerando a distância para onde você quer que a ferramenta vá em relação a um ponto de origem, em relação ao zero peça. Esse modo de trabalho chama-se coordenadas absolutas. Eu posso trabalhar em coordenada incremental, onde a coordenada que eu vou informar ela é sempre em relação à posição anterior da ferramenta. Eu vou informar apenas o quanto que a ferramenta está deslocando, o quanto que ela está incrementando em relação à posição anterior. Bom, mas a gente vai trabalhar então em coordenadas absolutas, tá? Ok? Bom, aqui eu tenho um exemplo onde eu tenho o desenho de uma pecinha, coloquei lá as dimensões dela, o comprimento, né? O comprimento aqui desse rebaixo, 25 milímetros, o diâmetro da peça, né? Coloquei aqui algumas dimensões, tá? E aqui tem um exemplo, né, em coordenada absoluta, como é que fica a coordenada de cada um daqueles pontos, tanto em x como em z, e em coordenada incremental. Bom, coordenada absoluta, como é que fica? Ponto 1, aqui, ó. Ponto 1 ele está coincidente com a minha origem. Então, no meu caso, ponto 1, tanto a coordenada x como a coordenada z, elas estão coincidentes com o ponto 0, então ambas vão ser iguais, né? Vão ser iguais a 0. Tá? Muito bem. Veja, eu tenho um raio de 8 aqui, ó. Então, no meu ponto 2, qual que é o diâmetro? Lembrando que sempre vocês vão informar a coordenada em x e coordenada... Aliás, a coordenada em x sempre vocês vão informar em diâmetro, não em raio. Tá? Então, qual que seria o diâmetro da minha peça aqui no meu ponto 2? Ora, se eu tenho um raio aqui de 8, e essa distância aqui minha é 8,
Então, o diâmetro, se eu fosse desenhar a peça toda, o diâmetro naquele ponto ali, no ponto 2, seria 16. Então, lá, meu x naquele ponto, no ponto 2, é 16. E o z? Bom, a distância daqui até a minha origem, nesse sentido aqui, ó, z, é o valor do raio. Então, daqui do meu ponto 0 até aqui, eu tive um deslocamento em z de 8. Como ele está à esquerda, é menos 8. Ok? Muito bem. E o meu ponto 3? Bom, o ponto 3 está no mesmo alinhamento do ponto 2, no sentido de x. Então, o ponto 3, a coordenada x dele permanece 16. Tá? Bom, e a distância daqui até o ponto 3? Da minha origem até o ponto 3. Qual que é essa distância aqui? Eu tenho daqui até essa parede 25. Eu tenho aqui um raio de 4. 25 menos 4, que é o raio, até esse ponto 3, então. 25 menos 4. Eu tenho uma distância de 21 em relação à minha origem, como está à esquerda, menos 21. Ponto 4, está aqui o ponto 4. Qual que é a coordenada x do ponto 4? Bom, aqui agora tem que pensar um pouquinho, vamos lá. Ponto 4 está ali. Daqui até lá, eu tenho um raio de 4. Só que não esqueça que a peça é cilíndrica, ela tem um raio de 4 aqui embaixo também. Então, como é que eu faço para determinar o diâmetro? A minha coordenada x aqui no ponto final do raio é o diâmetro que eu tenho aqui, mais 2 vezes o raio de 4. Ou seja, 16 com mais 4 em cima, com mais 4 embaixo, eu vou ter 16 mais 8. Então, o x no meu ponto 4 é 24 milímetros. E o z? Opa, o z já está aqui, ó. Daqui, da origem, sempre em relação à origem, né? Daqui até lá eu tenho 25. Como está à esquerda, menos 25. E aí, do meu ponto 4, eu vou até o meu ponto 5. Como é que eu faço para descobrir qual que é o diâmetro no meu ponto 5? Bom, até aqui em cima eu tenho 34, está aqui? Eu tenho 34. Bom, 34. Aqui eu tenho um chanfro com uma altura aqui, ó, de 2 milímetros. Ele, como é 2 por 45 graus, ele tem 2 aqui e tem 2 aqui também, ó. Ele é 45 graus. Então eu tenho 2 aqui e tenho 2 embaixo, porque eu tenho chanfro embaixo na peça também. A peça ela é cilíndrica. Então vai ser 34 menos 2 vezes o chanfro de 2. Então 34 menos 2 aqui e 2 embaixo, 34 menos 4. Então aqui, ó, no meu ponto 5, a minha coordenada x é 30. O meu ponto 5 e o ponto 4, nesse sentido aqui de z, ó, não teve variação na posição. Então, se aqui é menos 25, lá permanece menos 25. Ponto 6. O diâmetro no ponto 6, qual que vai ser? 34. E qual que é a coordenada z? A distância da origem até lá. Se aqui eu tenho 25 e eu tenho um chanfro com complemento de 2, até ali eu tenho 27. Como está à esquerda da minha origem, menos 27. E por fim, lá, meu ponto 7. Em x ele está alinhado com o ponto 6, então eu tenho a mesma coordenada, x34, porque lá é um diâmetro de 34. E o meu z, a distância da origem
até lá o final da peça, está aqui, ó, 40. Então, menos 40. Tá? Então, está aqui um exemplo, ele é base, né? Ele é um exemplo básico, né? Mas ele serve de princípio para essa peça que vocês vão fazer. Tá? O princípio permanece. Ah, mas mudou o desenho da peça. O princípio é o mesmo. Tá? O que eu comento sempre com o pessoal é que entenda o princípio e não decore o exercício. Se você entender o princípio, aí tranquilo, você define a coordenada de qualquer perfil. Tá bom? Vamos adiante. Bom, para fazer a programação então eu tenho alguns comandos, né? Alguns comandos que eu comentei, algumas funções que são normalizadas, né? Todos os comandos utilizam as mesmas funções com pequenas particularidades, né? Que eu comento pessoal, mais ou menos igual você aprender a dirigir num carro Fiat e pegar um Volkswagen. Tem diferença? Vai ter uma diferençazinha de um carro para outro, mas o princípio de condução é o mesmo. Ambos têm volante, ambos têm alavanca de câmbio, né? Pedal de embreagem, freio, o princípio é o mesmo. Então, de um comando para o outro vai mudar um pouquinho? Pode ser que mude um pouquinho. Então, essas funções, a grande maioria delas, são funções padronizadas. Todos os comandos utilizam as mesmas funções, mas tem eventualmente algumas diferençazinhas, e aí é questão de pegar o manual do comando que você de repente vai estar trabalhando e olhar o manual. É imprescindível que você, quando muda de uma máquina para outra, assim quando muda de um carro para outro, dê uma olhadinha, dá uma estudadinha no manual, um dia, 2 dias, uma semana, né? É normal. E no CNC é a mesma coisa. Então tem aqui várias funções, tá? Algumas eu vou utilizar na programação com vocês, acho que vocês já viram lá, né? E aí eu explico melhor lá, tá bom? Então, aqui algumas funções, tá? Funções preparatórias que definem para a máquina o que a máquina vai fazer, como que ela vai fazer uma determinada operação, né? Funções miscelâneas que funcionam na realidade como botão liga-desliga, né? Função miscelânea, ela na realidade quando ela estiver na programação ela vai ligar ou desligar alguma coisa, tá? E funções auxiliares, né? Funções de posicionamento x, y, z, i, j e k também de posicionamento, define centro de raio. Número de bloco de programação, teve aluno que perguntou para mim já, não é necessário colocar. O programa ele funciona muito bem, independente de você colocar ou não o bloco de programação. O bloco ele é utilizado, você colocar o número de bloco quando você precisa fazer um salto na tua programação, precisa localizar um ponto na sua programação, aí é interessante você identificar, senão não precisa, né? Então aqui tem a maioria dessas funções eu vou estar utilizando com vocês já nesse programinha, tá? Funções modais e não modais. Modais a máquina memoriza, você não precisa ficar repetindo sempre ela. Funções não modais a máquina não memoriza, você tem que repetir ela toda vez que for necessário a utilização dela, tá? As funções principais, G0, G1, G2, G3, como que utiliza cada uma delas e o que é necessário colocar ao longo da programação. Aqui interessante, muito interessante, as etapas para uma usinagem, de uma peça, né, que eu comento com o pessoal. A primeira coisa é analisar o desenho. Aliás, isso que vocês têm que fazer nesse desenho que eu passei para vocês. Primeira coisa é analisar o que tem que ser feito, como que é o desenho, entende bem o desenho. Se você não entendeu perfeitamente o desenho, não adianta começar a fazer a programação, né? Definir como é que você vai usinar a peça, a tua estratégia, quais as ferramentas que eu vou utilizar para usinar a peça, quais ferramentas que eu tenho disponível, né, na minha empresa e que eu tenho à disposição então para a usinagem da minha peça. Defina os parâmetros de usinagem. Que parâmetros? Que parâmetros são esses? Velocidade de corte, profundidade de corte e avanço de corte. Esses 3 parâmetros, inclusive que os fornecedores de metal duro, de pastilhas, eles inclusive mencionam isso na caixinha do inserto, tá? Porque são extremamente relevantes. Você tem que trabalhar dentro de parâmetros
indicados pelos fabricantes. Ou então com base na sua experiência, com base em tabelas, mas não pode ser ao acaso, né? Então tem que tomar esse cuidado de selecionar os parâmetros da maneira correta, de acordo com a máquina que você está utilizando, fixação da ferramenta, acabamento que você quer na peça, né? Que tipo de inserto que você está usando, que tipo de suporte, né? Você está usando, qual que é o material da peça. Tudo isso você tem que levar em consideração para definir esses parâmetros, tá? Enfim, elaborar a programação e os testes de programação. Então, a elaboração, o que eu pedi para vocês fazerem, né? Era para fazer a elaboração da programação e depois testar a programação que vocês fizeram no simulador, porque é assim que é feito. Você faz a programação, antes de ir para a máquina, né? O ideal é que você teste a programação. Para isso, o simulador, tá? Mas como a nossa entrega está para sexta-feira agora, não necessita fazer a simulação. Somente a elaboração da programação e enviar ela para mim daí, tá? Aí deixar na máquina, né? Fez a programação sua, testou ela, legal, aí vai para a máquina, fazer a preparação da máquina, tá? Onde você vai lá, tem algumas etapas, né? Que você tem que fazer na preparação, mas isso aí teria que ser necessariamente de modo presencial, né? Lá na máquina para a gente fazer. O que acontece, né? Essas etapas que eu coloquei para vocês aqui, ó, ela é mais ou menos as etapas que vocês utilizariam caso vocês fossem fazer a simulação da peça, né? Então a simulação, com a simulação, você obrigatoriamente você vai passar por essas etapas aqui, ó, tá? Se não todas, quase todas elas, tá? Então, a simulação é interessante que se faça. Na aula presencial a gente explora o simulador, é claro, quando tem tempo, né? Na aula de vocês, como seria apenas um dia de aula, provavelmente eu não trabalharia simulador com vocês e ia direto na máquina fazer essas etapas aqui lá na máquina, direto. Tá? Mas fica aí o desafio, né? Quem quiser colocar a programação no simulador, acho que tem gente que já está tentando. Tem 1 ou 2 alunos aí que estão tentando colocar no simulador e estão tendo progresso legal, né? Mas eu entendo também que tem muita gente que está com dificuldade de baixar o programa né, é compreensível isso aí. Na própria máquina fazer o teste de programação também é interessante e por fim fazer a usinagem, tá? Bom, o que eu vou comentar com vocês no próximo vídeo? Etapas e estrutura da programação CNC. Então a gente vai começar lá colocando o nome do programa, cabeçalho, o que ele tem que ter a programação, troca de ferramenta, definição de velocidade, aproximação, a usinagem e a finalização. Você tem que pensar que a programação CNC, quando você vai fazer ela, você tem que pensar lá na máquina convencional. Bom, se fosse no torno convencional, o que eu ia fazer tanto? Ia ter que preparar a ferramenta, está aqui a ferramenta. Ia ter que definir a rotação da placa, está aqui. Eu ia ter que aproximar minha ferramenta, está aqui. Agora eu ia fazer a usinagem. Depois eu vou fazer o afastamento. Então, basicamente, o que você tem que colocar numa programação CNC para ela ficar completa é, essencialmente, o que você faria numa máquina convencional, que é o que a gente vai fazer depois no próximo vídeo. Então, é relevante que para você fazer uma programação CNC, você tenha conhecimento, você tenha domínio da usinagem convencional, né? Para você procurar explorar ao máximo os recursos da máquina, conhecer de estratégia de usinagem, conhecer de ferramenta. Então, um bom programador CNC ele tem obrigatoriamente que entender de usinagem convencional. Bom, no próximo vídeo, então, provavelmente amanhã, pessoal, eu vou fazer daí um programinha com vocês, né? Aquele programinha que está no exemplo lá, e eu vou explicando ele passo a passo o que está acontecendo em cada bloco, então, tá bom? Valeu, pessoal, obrigado.